E aí, gente, tudo bem com vocês? Sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui do meu canal. Eu sou o Jimmy Palhano e eu continuo aqui meu tourzinho pelas cachoeiras da cidade de Faxinal. O que eu quero mostrar para vocês hoje é a Cachoeira da Fonte. Bora pra trilha! Opa, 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 pera aí. Volta que eu preciso falar uma coisa antes. Quando você chega aqui no sítio Santo Antônio, onde fica a Cachoeira da Fonte, você já é muito bem recebido pelo pessoal. E já de cara eles me ofereceram um café delicioso por apenas 10 reais a mais do valor do ingresso. Então, com 30 reais você paga a sua entrada e toma um belo café. E tava bom, hein? E olha que legal, que tô no meio dos morangos aqui, ó. Aqui na fazenda, onde é a Cachoeira da Fonte, eles têm esses morangos aqui, logicamente eles vendem, fazem as coisas, né, gelé. Mas você, quando vem visitar aqui, você pode pedir uma bandejinha, tem essa e tem a maior, para você colher seus próprios morangos e levar para casa. Custa 25 reais o quilo, você pode levar 100 gramas, 5 quilos, quanto você quiser. Bem legal isso aqui, eu achei muito legal. Para quem não conhece como cultiva, né, o morango, é uma boa. Olha a cor desse morango, olha. Que lindo. Olha a cor e o tamanho desse morango aqui, cara. Eu acabei de pegar ele. Como eu não sou fresco, dane-se, eu vou comer ele. Nossa, que doce. Que doce, cara. Ele tava falando que essa espécie aqui é uma espécie argentina. A muda é argentina. E olha só, peguei alguns morangos aqui. Não vou pegar muito, senão estraga. Mas olha que lindo. Ó, isso aqui é tudo morango. Então, começando a trilha aqui. Essa trilha é bem fácil. Ela tem 350 metros. Aqui é um lugar bem estruturado, achei bem legal. Pessoal, muito gente boa, inclusive ali da recepção. Tem o cafezão ali, como eu mostrei para vocês. E vamos lá para ver como que é essa cachoeira. Essa cachoeira parece ser muito bonita, eu vi umas fotos e parece muito legal. Então eu quero mostrar para vocês mais essa cachoeira aqui no nosso Paranazão. Bora lá! E a trilha aqui, ó, você vai beirando o riacho, que provavelmente essa água tá vindo da queda da cachoeira, né? Já vamos descobrir. Bem bonito aqui essa parte do riacho aqui, vou mostrar uma imagem. E olha só, são só 350 metros, né? Dá aí uns 6, 7 minutinhos. Já estamos chegando aqui à parte da cachoeira. E ó, caramba! Já gostei. Uau! Que queda bonita! Aproveitem as imagens.
E agora chegando um pouquinho mais próximo aqui da Cachoeira da Fonte. Cara, ela é linda essa cachoeira. É um salto muito bonito. Olha aí, ó. Lá em cima. E tem esse deck aqui, ó, que legal. Vai render umas fotos maneiríssimas. Chegar um pouquinho mais perto aqui da Cachoeira da Fonte, ó, já tá vindo a água, tô me molhando bastante, tá bem legal. Que linda essa cachoeira, olha só. Essa cachoeira aqui tem 52 metros de altura. É uma queda livre, né, um salto. Eu fiz até uma postagem no meu site, no meu blog, a diferença de cachoeira, salto, queda d'água. E esse aqui é um salto, né, uma queda livre até o chão. E linda, cara, muito linda. Esse deck aqui também... mó charmoso. Aqui tá vindo bastante água. Ó, nossa, agora vem muita água. Quando bate o vento aqui, nossa. Olha aí, ó. Que legal, Cachoeira da Fonte. Cidade Faxinal tá de parabéns. Pessoal aqui da administração do Salto da Cachoeira da Fonte, parabéns. Muito legal, aqui tá bem limpo o local. É, eu sempre observo a limpeza, né? Tá bem limpo o local. Esse deck aqui, muito legal, mó charmoso. E sem falar tudo que eles oferecem aqui, a parte do morango, café da manhã, tem camping, enfim, um lugar completasso pra você passar o dia aqui. Um detalhe, na parte ali onde cai a água, você não pode entrar porque é bem perigoso, tem muita pedra. É, você não pode, você só pode ficar nessa parte do deck, né, e a trilha. E olha só, eu já tô com o cabelo molhado, porque ali, quando você fica na parte do deck, vem muita água, mas é muito legal. Cara, essa cachoeira é muito bonita mesmo. E eu fico por aqui com esse vídeo, aqui da Cachoeira da Fonte. Eu super recomendo essa cachoeira, se você estiver passando aqui por Faxinal, de verdade. Essa cachoeira é muito bonita, rende umas fotos maneiríssimas. Bem, gente, se inscreva no canal, curta o vídeo se curtiu, manda esse vídeo lá para aquela pessoa que você... sabe que gosta de ecoturismo, gosta de cachoeira? E até a próxima viagem!